Fala, gurizada. Aqui, ó. Uma opção mais barata do que as da Give. Comprei no AliExpress, paguei 270, eu acho, alguma coisa assim, 4 litros. A única diferença, assim, gritante, claro, é a marca. E não tem o conector, mas vem tudo. Muito. Os recos funcionam perfeitamente. Pera aí. Por dentro. Ela vem esse saco. Alça para carregar. Suporte de óculos. Bem aveludado, só não tem aquele velcro. Capa de chuva. E a flange para teneré. 4 litros. Capa não vai ter o visor. Aqui tem o visor pro telefone. Tudo. Creio que no meu caso, como procuro um custo mais em conta, de 900 para bem rico, de 900 e poucos, 800 e poucos para 200 e poucos, vale muito a pena. Sem falar que dá uma... Isso aí. Depois eu tiro umas fotos e faço com mais detalhes.